Nesse vídeo eu vou fazer uma análise puramente gráfica do Bitcoin, que eu nem ia mostrar aqui no canal, mas como teve confluência com a região dos 36 mil dólares, que é um ponto que Bitcoin poderia buscar nesse rally de bear market, por enquanto eu estou apostando nisso. Então eu vou fazer aqui para vocês. Fica até o final do vídeo, comenta aí para ver se faz sentido. E não esqueça também de deixar o like aí no vídeo se você gosta dos conteúdos do canal, que é extremamente importante. E outra coisa importante: se você quiser apoiar o canal e quiser usar uma corretora boa para você operar spot também em derivativos. Tem aqui a Okex, tá? Corretora que de fato estou usando para fazer compras aqui. Né? Eu comprei aí no, no spot bastante a corretora, estou usando aqui no meu dia a dia também, tá? Então eu vou deixar o link para vocês aqui na descrição, comentário fixado. Agora estou oferecendo aqui até 60 mil dólares em recompensas, tá? Tem 18 dias dessa promoção aqui, tá bom? Dá uma olhadinha aí, que é uma corretora que com certeza muita da liquidez aí que estava na Binance. Vai para a corretora OKEx aí, potencialmente ela pode virar número um do mundo aí, então estou apostando na corretora. É uma corretora que ela tem uma interface bastante profissional, eu tô querendo ver esses mais tutoriais aqui, mostrando para vocês como operar nessa corretora, mas se você já coopera em outras corretoras aí, como né, Binance ou outras corretoras aí, Bybit, enfim, ela você não vai ter dificuldade de operar e qualquer dúvida, não deixe de participar do grupo VIP, todos os afiliados aqui no canal vão estar no grupo VIP, pode fazer perguntas para mim aí, vou estar disponível para ajudar vocês a utilizar a OKEx também, beleza? Então, caras, vamos lá, vamos falar aqui do Bitcoin. O que, que eu tenho para vocês aí? Uma análise puramente gráfica aqui, tá? Porque o Bitcoin o mercado funciona muito com essa questão de canais, né? Canais de alta, baixa. É, vejo como o mercado funciona muito dessa forma. eu comecei a traçar algumas linhas aqui no passado, por exemplo, essa linha, essa linha aqui de suporte aqui de baixo, que é onde o Bitcoin está segurando aqui nesse momento, inclusive. Ó. Tem essa outra linha também que vem lá de cima aqui nessa região. Tá, então, eu comecei a traçar algumas linhas aqui, comecei a pensar, pô, será que não tem alguns canais importantes aqui de longo prazo, médio prazo, curto prazo, Bitcoin? E eu comecei a encontrar alguns canais aí também que possam fazer sentido, tanto aqui de, mais de, de, de médio prazo quanto curto prazo também para o Bitcoin. Então, vamos dar uma olhadinha nisso aqui, que eu quero mostrar para vocês e ver se faz confluência do Bitcoin poder buscar essa região dos 36 mil dólares que esse Bitcoin pegar ali, essa zona, eu vou estar interessado de novo em vender Bitcoin, Tá, então estou é, é, apostando que a gente poderia buscar isso aí não é garantido tá pessoal eu não tem garantia nenhuma eu estou fazendo uma análise puramente gráfica mostrando zonas que, que de, potencialmente região de resistência ou aqui um possível uh, topinho desse rally de, de bear o bitcoin eu poderia fazer tá então primeiro aqui ó, olhando aqui no curto prazo veja esse canalzinho aqui para mostrar para vocês o que está acontecendo ó. Aqui nessa região tem um canal para o Bitcoin. Nessa outra zona aqui também tinha um outro canal aqui, ó. nessa parte superior também, que na minha opinião, tinha um canalzinho que o Bitcoin poderia formar, que é um mega canal também. Então, então são zonas importantes aqui agora, que eu estou vendo para Bitcoin nessa região, tá bom? Que eu já deixei desenhado aqui também. São zonas que eu estava acompanhando aí. Se você começar a buscar é, essas zonas de suporte e resistência, você vai conseguir tra tra traçar alguns canais aí, tá? Uh... De alta e baixa, enfim, tá? Inclusive a gente tem esse canal aqui maior, que seria esse canal inteiro aqui no caso, tá? Então seria esse canalzinho aqui que Bitcoin está aqui nesse momento. Ele poderia, obviamente, buscar a zona, mas ele está muito afastado, tá? Então, o topo aqui desse canal, mas poderia buscar o meio desse canal aqui também. Tá mais já que eu estou de olho aqui agora nesse momento, tá? Mas deixa eu apagar isso aqui e mostrar para vocês aqui outra, outras, outros canais interessantes, que é esse aqui no meio, tem um canal bem interessante de baixa, como você sabe muito bem, depois que a gente buscou a região lá dos 64, 69, a gente não conseguiu reforços para continuar essa subida do Bitcoin e começamos a cair aqui. Então, potencialmente pode ter um canal né, de baixa aqui para o Bitcoin nessas regiões. Comecei a desenhar alguns canais e encontrei aqui algo, algo interessante para mostrar para vocês também, tá? São esses canaizinhos aqui, tá pessoal? Olha só isso aqui. Deixa eu pagar e tem inclusive aqui alguns tem muita coisa aqui nesse desse, desse canal vou pagar para vocês aqui o, o que eu encontrei, tá então a gente tem aqui potencialmente um canal de baixa para o Bitcoin tá por que, que eu encontrei isso eu tracei aqui uma linha do meio uma região de existência ah, né? ah, tem como fazer de novo aqui para mostrar pra vocês como é que eu fiz isso aqui, tá? Tentar explicar um pouquinho que é um pouquinho difícil, né? Eu comecei a traçar aqui, por exemplo, essas linhas de suporte e resistência, comecei a chegar aqui em um potencial o canal nessa zona aqui também. E embaixo cheguei, cheguei também um canal inferior aqui nessa região de baixo que tem suporte e resistência. vocês pode ver que tem bastante confluência, então forma um mega canal aqui uma estrutura né, para o Bitcoin nessas zonas aqui de cima, tá? Pode ser um pouquinho viagem, aí, tá? Mas se você consegue traçar, você pode potencialmente chegar na mesma conclusão que eu cheguei aqui, tá bom? Então, a gente tem esse canal de baixa maior para o Bitcoin. Né, que são dois canais aqui, na minha opinião, né, dois canais de baixa importantes, formam um mega canal aqui. Tá? Uh, e se a gente traçar também esses canais aqui nessas regiões de baixo aqui do Bitcoin, a gente pode ver que essa tem, a gente tem confluência aqui numa, numa, numa região de topo desses canais de baixo. Com esse canal, esse outro canal, canal, canal de alta meio. Vou mostrar para vocês exatamente o que eu quero dizer aqui agora. Então, vamos traçar aqui os canais de alta aqui agora. A gente pode ver que o Bitcoin poderia buscar então, o topo. Desse, desse, canal, desse canal aqui no caso né seria essa esse canalzinho aqui e confluência com esse canal de baixa aqui tá bom pessoal ah, André por que, que você por que, que você acabou não uh traçando aqui em cima, tá? Porque vocês podem ver que nessa região, ó, o Bitcoin acabou tendo aqui tentando montar um suporte, aqui tendo resistência, tá bom? Então aqui como a gente teve resistência e suporte aqui no meio também, então eu considerei como isso aqui como, como meio do canal, tá bom, pessoal? Então você tem que sempre ver que às vezes um, um canal, ele, ele tenta ser rompido, né, uma, uma região, e não é, não é, não, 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 é, não consegue, no caso, fazer isso acontecer, tá? Então por isso eu gosto de traçar essas zonas, as zonas de suporte e resistência como meio desses, desses canais aí, tá bom? Então aqui o Bitcoin poderia buscar, na minha opinião, o topo desse canalzinho aqui maior, que seria uma região de confluência, essa zona próxima dos 36 mil dólares. Né? Como eu mostrei para vocês no vídeo de ontem, né? Eu fiz uma análise aqui mostrando para vocês que a gente tem potencialmente. O Bitcoin poderia buscar essa região dos 36 mil dólares. Seria confluente com tanto com esse canalzinho maior aqui que eu mostrei para vocês, com esse canal de, de alta aqui também no curto prazo. tá? Inclusive, se a gente fizer o seguinte aqui, vamos apagar aqui um pouquinho, só mostrar para vocês aqui algo interessante. Uh, deixar só os canais principais aqui, tá bom? Vamos dar uma olhada aqui nisso. Uh, seria esse aqui. Deixar esses dois aqui, por exemplo. Se a gente fizer uh, uma projeção aqui também, Fibonacci, que eu tinha mostrado para vocês no vídeo de ontem, que seria essa projeçãozinha aqui, ó. Então, projeção de Fibonacci, ó, vamos olhar aqui. Seria isso aqui. Então, desse fundo que a gente fez aqui, fizemos essa região dos 20, 25 mil dólares, fizemos esse pivô aqui. Então, o Bitcoin buscou 100% dessa projeção de Fibonacci. E nós temos aqui a região de 1,14, região dos, dos 36.800 dólares, e a, região, e a região aqui dos de 1,272, região dos 34.500 dólares, tá bom, pessoal? São zonas interessantes aqui de, de uh, Fibonacci, também tem a projeção do Fibonacci, que eu já mostrei no vídeo para vocês. E a gente tem também no High Block, aí conforme eu mostrei pra vocês, também estamos formando liquidez aí, olhando os três meses, essa zona aqui dos 34, tá, pessoal? Então, para mim, a região dos 34 ainda está em jogo para o Bitcoin, a gente poderia buscar liquidez aqui embaixo, nessas zonas aqui, eu mostrei para vocês no vídeo de ontem sobre isso. A região do 64 é a região do, do, de Fibonacci ali, é uma, dessa projeção do, de 1,272. E poderíamos buscar aí, né? Pegar o embalo para buscar, talvez, o, o topo desse canal aí de baixa maior, tá? Que seria essa zona aí dos 36 mil dólares, tá bom? E para ainda. Né, como mostrar para vocês que faz um pouquinho de sentido tudo da é loucura aqui da minha cabeça, né? Se a gente puxar aqui agora também Fibonacci, uma, uma retração Fibonacci desse topo, né? Até esse fundo aqui, pessoal, a gente pode ver que a região que a gente tem, a região que tem 382 aqui, é a região da de Fibonacci, a região dos 35.800, quase 36 mil dólares. Que aí é, são, são os fundos aqui desse, desse, dessa região, tá bom? Então, para mim, faz bastante sentido. Eu acho que o Bitcoin poderia buscar. Dentro desse rally de bear market, buscar essa região aqui antes de fazer uma correção e potencialmente uma correção forte no caso, e potencialmente buscar testar aí no fundo desse canal aí, tá pessoal? Ele poderia bater aqui e começar a corrigir muito forte. Talvez é, teria que cair muito rápido aqui, mas poderia buscar ainda dentro do bear market, buscar aí no fundo desse canal. Que vai saber onde vai ser esse fundo aqui, tá? Mas tô, é isso basicamente que eu tô vendo aqui agora pro Bitcoin. Comente se faz algum sentido para você aí, tá? Só um exercício que eu tô fazendo aqui. Não quer dizer que é, isso é, é a regra aqui do, do, do mercado como vai seguir, mas eu achei confluência aqui nessas nessa zona, zonas, regiões de topo aí que pode, podemos buscar. E são canais interessantes aí que eu acabei encontrando para o Bitcoin, tá bom? Comente aí abaixo se faz algum sentido ou se você ficou com uma, alguma dúvida aí. Né? Espero que não seja muito loucura da minha cabeça, mas gosto de compartilhar essas análises com vocês aí. Acho que é interessante de mostrar também, tá bom? Então é isso, um abraço e a gente se vê.